Live Connection Nacional. A vida segue. Olá, meus amigos. Eu sou Sueli Saad, correspondente carioca do programa Connection Nacional. Esta quarta-feira, às 20 horas, estarei com Adriana Lima, do Rio Grande do Sul, debatendo sobre os relacionamentos durante a pandemia. Espero todos vocês. Um abraço, até lá. Tem Foco Brasil.